Meus amores, tudo bem com vocês? Então, hoje eu queria fazer mais do canal. Bom, gente, o vídeo de hoje é testando receitinha de slime. Meus amores, antes de começar esse vídeo, deixando o seu like, se aqui no meu canal, então me seguindo nas redes sociais e também sendo aqui na descrição do vídeo. Então, bora pro vídeo. Meus amores, então, na primeira receitinha eu vou estar usando shampoo com sal, tá? Tá o shampoo aqui, tá? Aí você vai mexer aqui pra vocês. Tipo, adicionar aqui a câmera, isso assim. Eu vou adicionar, gente, coloquem o sal um pouquinho. E mexe. Tá? Vai colocando o sal, que aí você vai vendo o pontinho. Tá, gente? Lembrando, eu tô testando, tá? Se ficou legal, eu falo pra vocês. Olha como já tá. Textura bem legal. É que eu não sei, gente, se vai dar o ponto, tá? Então, aí você vai levar no freezer por entre 5 minutinhos, tá? Na próxima receita eu vou usar calma, Débora, isso. Como que é o nome? Detergente, tá? E óleo, tá, gente? Então, eu vou colocar aqui pra vocês verem. Eu vou usar esse óleo, tá, gente? Eu vou colocar o óleo primeiro. Vou colocar aqui. Pronto, já coloquei. Aí eu vou mexer aqui pra vocês. E ele vai acrescentando o detergente. Tá bom. E a gente vai mexer. Você vai levar no freezer. Gente, o resultado final vai sair, né? O resultado vai ser no final, quer dizer, pra vocês verem se dá certo ou não. Gente, então, eu acho que esse aqui não vai dar certo, mas eu vou levar pro freezer também por uns 5 minutos. Bom, gente, eu coloquei tudo no freezer e quando tudo estiver pronto, eu volto com vocês, tá bom? Gente, da slime com detergente e óleo não deu certo, ela ficou líquida. Pra vocês verem, líquida, gente, não deu certo. Gente, na próxima receitinha, a última receitinha, tá? Eu vou estar usando creme dental com sal, tá? Eu vou colocar bem pouco, tá, gente? De pasta ou creme dental, do que vocês quiserem chamar. Eu vou colocar bem pouquinho mesmo, gente, ó. Pra não gastar, né? Nossa, eu coloquei muito pouquinho, mas é só um testezinho, então eu não vou colocar muito. Vou mostrar aqui pra vocês quanto eu coloquei. Se vocês não conseguirem muito ver, mas você pode mostrar, né? Eu vou colocar o sal, gente, também vou colocando de pouquinho em pouquinho. Eu tô fazendo, gente, o teste. Por isso eu não fico colocando a quantidade grande, porque eu não sei se vai dar certo. Tá? Por isso que eu tô testando aqui com vocês. E todas essas dias que eu tô fazendo vai pra geladeira, então tá bem fácil, né? Todos os ingredientes que eu tô usando, acho que todo mundo tem em casa. E também é muito fácil de encontrar, tá? Gente, essa receitinha também vai pro freezer, tá? Então, daqui a pouco eu volto com vocês. Bom, gente, na slime rosa, olha como ela ficou. Ela ficou, gente, assim, eu vou jogar aqui ela. Olha como ela ficou. Cadê a colherzinha? Cadê a colherzinha pra ela sair? Gente, ela ficou numa consistência legal. Vou mexer aqui pra ver como ela ficou, né? Ó, aqui, ó. Gente, tipo, ela ficou numa consistência que, assim, ficou legalzinha, mas não deu ponto de slime, tá? Essa.
Esse foi o resultado. Bora pra outra. Gente, então, meu próximo slime na receitinha é essa aqui, que é de pasta de dente e sal. Gente, ó, não chegou perto, mas ela foi uma textura, né, nada legal, assim, não é agradável, mas valeu a pena. Tomara que tenha gravado aqui, né? Esse foi o vídeo, espero que você tenha gostado. Deixe o seu like, se inscreva aqui no canal e também siga nas redes sociais. Vou postar aqui no seu vídeo.